E aí galera, beleza? De nata com vocês, com mais um vídeo de GTA V Online. Estamos aqui mais uma vez para mostrar aí para vocês as novidades da DLC dos golpes, as heists. É isso aí galera, cara, esse carro tá muito foda, mano, você é louco, cachoeira. Vamos lá galera, eu vou perder muito tempo aqui não, porque tem muita coisa e se ficar embaçando muito o vídeo fica muito longo. Eu só vou mostrar os trajes, porque o que você vai encontrar aqui nas calças, nas camisetas ali, é o que faz parte dos trajes, né, mano? Tem muito trajes, cara. Veja só, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 trajes, mano. Então vamos lá, vamos começar aqui pelo primeiro, os macacões. Tá aí os macacões, olha meu bigodinho rosa, se liga. Então eu já vou comprando aqui, tá galera? Mostrando e comprando. Cara, esses macacões são muito show pra usar com aquela máscara, né? Com as máscaras, né? Tá aqui, macacão verde, pá. Não vou ficar falando o nome, porque senão... Ó, esse aqui é da hora, hein? Tipo aquele que da joalheria, né? Esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Nossa, mano, se liga. Acho que é pra entrar no laboratório lá, né? Porra, tá muito show isso aqui, velho. Perigo, Breaking Bad. Azul. Beleza, galera, tá aí os trajes, os macacões. Tá aqui o traje golpe casual. Vamos comprar. Comprar. Comprando. E comprando. Início. Peraí, deixa eu ver o nome. Golpe de rua. Tem esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. E pá, beleza. Golpe combate de rua. Então vamos lá. Vou comprar tudo aí, vocês já vão vendo. Ó, tem uns ali que já tá tem, né? Só essa bota aí que não tinha. Essa bota aí só tinha com aqueles trajes de combate. Golpe combate leve. Oh, esse aqui já tinha. Mas é tipo meio que modificado, né? Meio que... mesclado na verdade, né? Vamos comprar tudo aqui. Beleza. Cara, isso aqui muito louco pra fazer um comando. Nossa, olha aí, mano. Corpo inteiro, acho que isso aqui é aqueles pra levar tiro mesmo, né? Aqueles que aguenta bala, não sei, né? Não sei. Tá aí, ó. Foda, mano. Foda. Muita roupa, muito traje. Esse aqui é o manhoso. Golpe manhoso? Oxi. Porra é essa, mano? Cala a boca, tia. Fica enchendo um saco. Vai dar um tiro na senhora, vai. Golpe furtivo. Furtivo tático. É os furtivos. É uma mesclação. Nossa, isso aí, velho. Beleza. Rebelde. Golpe rebelde. Ah, tem uns aqui que é mesclado com as roupas que já existe, né? Aí só vai lá e troca. Executivo, nossa. Vamos comprar. Tem uns capacetes também novo ali. Golpe bem vestido, beleza. Ó, da hora esse aqui, hein? Fazer os assaltos a banco, né? Aquelas máscaras de palhaço, estilo Payday. Beleza. Desleixado, nossa. Isso aqui já é um estilo Coringa. Beleza. Acho que eu tô passando rápido aqui, mas acho que tá dando pra ver, né? Golpe de minimalista. Vamos lá. Cara, tem muita coisa, velho. Golpe smoking. Vamos lá. Comprando. Motoqueiro. Ó, da hora, hein? Capacete preto ali, velho. Vai ficar muito foda, mano. Tá aí. Aí, não, já comprei tudo aqui os trajes. Eu vou deixar isso aqui, ó. Cadê? Não, é o de baixo, né? O motoqueiro. Pra vocês verem, cara, que foda ali o capacete, mano. Aí, beleza, vou deixar isso aqui, ó. E vamos aqui no... Ô, tio, comprando também, hein? Vou... Aqui, ó. Galera, não tem gorro. Essas paradas aqui eu procurei, já não tem. Capacete balístico, normal, capacete. Se liga, mano, olha aí. Que foda, mano.
São só esses aqui, ó. Foscão aqui, ó. Vamos comprar, né? Vamos comprar, lógico. Eu vou deixar isso aqui, mano. Ó que foda. Beleza. É, eu vou ver ali nos Ray-Bans. Nos óculos, né? Pra ver. Ah, a luva agora dá pra pôr, assim, ó. Acho que não dava antigamente pra pôr. Eu não sei só com roupa comprida, né? Com blusa comprida. Camiseta comprida. Ó, tem umas aqui que é diferente de lá, ó. Mas a gente compra tudo, né, mano? Aqui a gente hoje tem tentação, fora do normal. Beleza, eu vou deixar essa luvinha aqui. Beleza. Agora não vi o óculos. Relógio, já dou uma olhada, não tem. Acho que é aqui, ó, os óculos. Ver se tem mais coisa aqui. Provavelmente deve ter stand de tiro, deixa eu ver. Ó, mano, que foda. Deixar isso aqui, mano. Acho que não tem não, galera. Então vamos lá nas máscaras lá. Vou dar um cortezinho maroto. Vou pegar aqui. Caraca, esse carro tá foda, moleque, com a roda cromada. E eu volto com vocês, galera. Chegamos aqui, caraca, mano, que louco. Chegamos aqui nas máscaras, vamos ver o que tem aqui de novo. As máscaras novas. Esse aqui já tinha, né? Deixa eu ver se tem alguma. Não, esse aqui já tinha, mano. Aqui, ó. Vamos nessas aqui, ó. Opa! Tem uma aqui que tá fechada, hein? Essas aqui a gente já tem. Vê esportiva. Essas aqui já tinha. Nossa, mano. Por que máscara de esqui, velho? Não entendi, mano. Então vá, vamos um por uma. Vamos comprar. Pô, será que vai ter alguma coisa na neve, mano? Olha, cara, que foda, mano. Que loucura, velho. Que porra é essa, mano? Que loucura, mano. Olha aí. Mano, só máscara foda, mano. Essa aqui só muda um pouquinho a cor. Verde. Mano. É o jogo pra mais 2 anos aí, olha aí. Caraca, maluco. Muito foda, mano. Rajado, só muda a cor. Deixa eu ver se tem mais um aqui. Aí. É, só muda a cor mesmo, né? Então tá aí. Máscara de esqui. Saco de papel. Que loucura, velho. Olha aí. Olha aí. Nossa, mano. Que foda, cara. Gatinho. A boca ali mostra. É, de lanche. Place kill me. Um alvo. Saco de papel diabólico. Caraca, mano. Tem muita coisa, velho. Vamos comprar. Pac-Man, do ETzinho ali. Help me. Caraca, um dedo ali na cara. Muito louco, mano. Nossa, tem muita máscara. Beleza. Aí, tá aí os sacos de papel. Foda. Monstros. Olha aí, cara. É o Frankenstein, né? Frankenstein. Franken cinza, pálido. Nossa, mano, olha aí. Caraca, velho. Olha só, mano, que show. Olha essa aqui, mano. Zumbi. Vai dar pra fazer um zumbi agora, hein? É infectado, né, zumbi. Ah, essas aqui já tinha, já, né? Eu nem vou comprar, porque depois eu compro, senão eu perco muito tempo aqui. Essas já tinha. Intimidação. Ah, essas aqui também já tinha. Culturais. Também. Ó, tem essa aqui, ó. É um bagulho de comando. Crime. Oh, caraca, mano. Se liga. Vamos comprar, rosinha. Porra, mano. Muito foda, velho. Tipo aquela camiseta, né? Fazia muito isso aqui quando era criança. Vamos comprar. Vai aqui, né? Beleza. Olha, mano, que show, cara.
Cara, sempre quis ter bandana assim, mano. Bandidão mesmo, hein? Ó. Caraca, moleque. Vamos comprar tudo. Caveirinha ali. Vai dar pra fazer aquele soldado lá do Call of Duty, né? Porra, essa aqui, mano. Fita adesiva. Adesiva branca. Escura. Cinza. Olha essa, mano. Que foda, velho. Que foda, mano. Meu Deus, cara. A Rockstar quis lascar com tudo, mano. Opa. Agora as máscaras de palhaço, pá. Aquela estilo Payday. Bom, aquele não é palhaço, né? Mas provavelmente aqui vai ter. Ali, falei? Caraca, mano. Quem jogou Payday sabe que o bagulho só faz de máscara, assim. Assaltar. Caraca, cara, que show, mano. Ah! Que porra é essa? Olha lá, daquele carinha lá, mano. Nossa, eu nem sei o que eu tô falando. Ah, essa aqui já tinha. Beleza. Ah, aquelas balaclava. Vamos comprar tudo, mano. Vamos comprar tudo. Ostentação. Foda, mano. Foda, foda. Atualização mega hiper fucking foda. Beleza. Vamos comprar, vamos comprar. Aê. Cara, não sei se eu tô passando muito rápido aí, mas que muda são as cores ali, alguns detalhes e tal. Não dá nem pra olhar lá atrás. Aí, DS. Caraca, tem muita coisa, mano. É, rosa. Beleza. Ó, arco-íris. Beleza. Muita, muita coisa, mano. Olha essa aqui. Ah, já muda esse aqui, ó. Caraca, velho. Olha aí, mano. Com sangue, velho. Que loucura. Muito foda, mano. Caveirinha. Vou comprar tudo. Vamos comprar. Opa, essa aqui tá fechada. Itens do golpe desbloqueado após o final do serviço. Fleca. Bom, então só vai liberar depois de um golpe. Bom, galera, tá aí. Essas são as máscaras. Eu vou deixar aquela... Eu vou deixar aquela... da caveirinha lá, mano. Que eu achei muito foda. Cadê ela? Isso aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Se liga, mano. Caraca, velho. Olha aí. Legal, mano. Legal. Deixa eu deixar aqui mais próximo. Olha isso, olha só isso, mano. Foda, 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 foda. Bom, é, eu vou dar uma olhada lá nas armas pra fazer num vídeo só. As roupas, as máscaras e as armas, né, mano? Porque tá foda, velho, postar um monte de vídeo aí. Não tem aonde divulgar. Canal não preciso divulgar ainda. E é meio complicado divulgar essas paradas aqui. Então, galera, eu peço a vocês aí, se você tá vendo esse vídeo, compartilhar aí pra me ajudar, cara. Eu vou agradecer demais. Lembrando que já tem bastante aí no canal, do Hydra, do Kuruma, que eu tô correndo aqui, que eu tô andando aqui. Então fica ligado. Eu vou pegar o mapa aqui, vou lá e eu volto com vocês. Bom, galera, chegamos aqui na loja de armas. Vamos ver. Ah, lembrando. Deixa eu sair aqui. Que, ó, o sinalizador... É, eu não sei com você, mas já começou comigo, mano. O sinalizador já começou comigo. Caralho, mano, eu tô impressionado, velho. É, já começou comigo, eu procurei aqui pra ver se tinha mais alguma coisa. Não tem, ó. Só o sinalizador mesmo. Olha lá, ó. Não tem. É... Então tá aí, galera, o sinalizador começou comigo aí. Vamos entrar aqui pra ver o que tem mais. Mais coisas. Deixa eu ver se tem alguma customização. Não, não, não. É... Ah lá, o sinalizador tá ali, ó. Mas... Poxa, não tem...
Ah, vou procurar aqui pra não falar besteira. Mas não tem armas novas não, hein. Só o sinalizador mesmo, ó. E... deixa eu ver. Deixa eu encher ele aqui, que eu vou testar, né. Vou deixar vermelho, que é legalzinho vermelho. Deixa vermelho mesmo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, cara, olha aí, só o sinalizador. Nossa, achei que dava pra ir naquele canhão ali. Acho que é só isso mesmo, hein, galera. Só o sinalizador aqui, ó. Então, beleza, mano. Vamos lá. Vamos sair aqui. Vou dar uns tiros com esse sinalizador pra ver como é que vai ficar o bagulho. Ó. Você dá o tirinho em alguém, mano. Foda, mano. Vamos ver em primeira pessoa. Na primeira pessoa eu vou dar o tiro em alguém, mano. Eu sou muito mal, tá ligado? Vamos lá, acelera. Vou dar mais um tiro pra ver. Uhul. Foda, hein, mano. Porra, não tem ninguém na rua também. Eu fiquei atirando, a galera corre, né? Olha lá, caindo. Eita, porra. Fica brilhando, hein. Ó. Ai, tia. Nossa, tá correndo mais que o Usain Bolt, velho. Vai. Agora sim. Nossa, pega fogo, mano. Caralho, velho. Tadinha, cara. Pegou fogo, velho. Nossa, mano, que loucura. Então tá aí, galera, as roupas, as máscaras, o sinalizador. Olha aí. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, já sabe, clica no gostei, adiciona os favoritos. Se inscreve no canal aí pra mais vídeos. A gente tá com uma equipe foda aí pra fazer as heists. Uma equipe muito foda, vocês vão ver aí ao longo dos dias. Talvez hoje mesmo ou amanhã a gente vai postar, dependendo de como é que vai ser. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui aí. Obrigado por assistir. Até uma próxima. E falou!